Você sabe quais são os assuntos que mais caem na prova de português do Enem? Se você não sabe, vem comigo. Se você já sabe, mas quer aprender, vem comigo também. Oi, Rede Alunos, tudo bem? Eu sou a Chay, prof. de português e redação. Eu sempre falo isso pra vocês aqui da Redação Online. E eu separei os 8 assuntos que mais caem na prova do Enem, na prova de língua portuguesa, na prova de linguagens, como a gente diz por aí, né? Por que isso? Porque são nesses assuntos que mais caem que você precisa reforçar para que você tenha mais chances, né? E consiga mandar melhor aí na sua redação, que você fala muito bem, que você gabarite a sua redação comigo, que você tire 1000 na sua redação, apareça aqui em todas as nossas comunicações de redação online e também mande muito bem na prova de linguagens. Por isso, já aproveitei que você tá aqui comigo, faz o quê? Isso aqui, ó. Deixe seu like, ative as notificações e me encontra toda semana com um vídeo novo. O primeiro assunto que mais cai no Enem, você sabe qual é, assim, pensando, chutando, o que mais cai? Aqueles que vocês ficam bravos comigo até, porque a prova vira uma maratona, é qual? A interpretação de texto. Sim, a interpretação de texto é o assunto que mais cai na redação do Enem. Por quê? Tempo é dinheiro, não, mas não. Tempo, né? O tempo que você depende em ler aquele texto e conseguir interpretar um discurso. Então, a interpretação é algo muito forte, porque é uma das competências, né, da BNCC, é uma das competências definidas em toda a educação, que o aluno tem que sair do ensino médio lendo bem, escrevendo bem, interpretando, sendo criativo e entre outras competências aí. Então, a interpretação hoje, ela é uma dor do aluno, sim, muita gente não gosta da interpretação, mas ela é necessária. Então, é muito importante que você dê uma boa treinada na interpretação, que assim como ela é o assunto que mais cai, ela também é o assunto mais errado. As pessoas erram muito a interpretação de texto, porque eles não sabem o que é interpretar, não sabem o que é compreender. Então tem que ir um pouquinho além aí. Então, o top 1 do que mais cai na redação do Enem é a interpretação de texto. O top 2 do Enem é a interpretação de texto não verbal. O Enem adora colocar esquemas para vocês interpretarem comportamentos, né? Então, o texto não verbal, e não verbal não é só comportamento, é uma placa, é um sinal, é a maneira como você interpreta, que transpõe muito de como acontece na vida, no dia a dia, né? Quando a gente vê, por exemplo, alguém ensinando, furando um semáforo, o cara não interpretou que no vermelho não é para passar. Então, isso é uma interpretação de linguagem não verbal. A interpretação de linguagem não verbal que faz com que, né, exista perda de comunicação, muitas vezes, é o assunto top 2 que mais cai no Enem e também acaba aí por leva, tudo na mesma ordem, sendo também o 2 das questões mais erradas. Já o tema 3, que é o domínio da norma culta, né? Hoje no Enem muito pouco cai gramática, tá? Não é assim uma prova, né, cheia de pegadinhas de gramática, mas ela tem um domínio da norma culta. É diferente dela ser gramatiqueira. Ela vai olhar e vai querer que você entenda se aquilo está escrito corretamente ou não. E aí é a aplicação, né? É a aplicação de toda a gramática que você estudou ao longo da sua vida para você dizer se aquele texto está correto ou não está correto. Está coerente, está coeso, tem falhas comunicativas ali e segue a norma culta. Então, o top 3, né, é você conseguir construir, entender, interpretar e ir junto a todas as competências se naquele texto, naquele momento, temos norma culta. O top 4 é a análise do discurso. O que eu digo quando eu digo análise do discurso, Chay? Intenções. Chay, mas intenção não se liga com interpretação? Se liga, mas vem para a vertente da intencionalidade. Quando você analisa o discurso, para quem que você fala? O que você quer com aquela fala? O que ela transmitiu? Por que ela vem transmitindo daquele jeito? Por a quem ela está direcionada, por que aquela escrita daquele jeito para aquele interlocutor. Então, essa análise do texto enquanto intenção é muito importante. É muito importante dar atenção para isso, porque todo o nosso texto, toda a nossa fala no dia a dia, na prova, ela está baseada na intencionalidade. Às vezes, essa interpretação falha quando vem do aluno. O aluno, muitas vezes, ao longo do seu ensino médio, ele não tem essa base de intenção, chega no Enem, realmente fica um pouco confuso, mas a intencionalidade é o porquê, para quê de tudo aquilo que está sendo falado e para quem também. Já o quinto ponto são os gêneros, né? Então, os gêneros discursivos. E aí você vai entender os tipos de textos
e os gêneros textuais. Quando a gente fala de gênero textual, por isso que ao longo, né, de toda a nosso aprendizado de escrita, a gente vai entender o que é uma receita, a gente vai entender quando é um texto expositivo, um texto dissertativo, quando é um poema. E aí a confusão acontece muito entre os tipos de textos e os gêneros textuais, né? Porque os gêneros textuais, por exemplo, se falar dissertativo, a gente vai consegue entender quais são os gêneros e quais são os tipos depois de texto. Então fica aqui a minha dica para vocês olharem quais são os gêneros textuais e quais são os tipos de textos dentro desses gêneros textuais, porque essas pegadinhas fazem vocês perderem alguns pontinhos lá no Enem. Sexto top, variação linguística, né? Certo, errado, linguagem formal, linguagem não formal, regionalismo, linguagem oral, então a fala, a permissão, o sotaque, né? As tirinhas do Chico Bento que adoram, né? Chegar o Chico Bento lá pra gente olhar bem aquela fala caipira, aquela fala errada, mas que é concedida, que tá tudo certo, tudo bem, não tá tudo certo, mas tá tudo bem. Então essa variação linguística aparece muito, às vezes fica ali um pouco de medo entre posso aceitar, não posso aceitar, o que é variável, o que não é, né? Quando vocês perguntam pra mim muitas vezes se o pronome neutro é variação linguística. Não, hoje ele ainda não é considerado variação linguística, não sabemos o futuro, né? Mas hoje ele ainda não é. O 7, leituras e artes. Então a gente tem sim interpretação de artes, porque quando a gente fala de linguagens, a gente tem a arte como uma expressão linguística também. Então leituras e artes sempre vão fazer parte da prova do Enem, porque elas compactam tudo que foi falado anteriormente também, toda a interpretação, toda a análise do discurso, toda a sensibilidade que envolve um aluno conseguir interpretar a arte enquanto expressão. Lembrem sempre disso, a arte enquanto expressão. E o top 8, amados por um, odiados por outros, que são as figuras de linguagem. E aí a gente vai ter metáfora, metonímia, catacrese, né? Todos aqueles nomes, figuras de estilo, figuras de linguagem, que te ajudam a entender junto lá com a intencionalidade, né, do discurso. Se você olhar assim macro, você vai perceber que todos os assuntos do Enem, eles vão rodear dentro de uma ideia interpretativa, de uma ideia de análise de discurso, de uma ideia de você compreender e entender que hora pode variar, hora pode, hora não pode, a questão da norma culta, a questão de como você se porta diante de um texto, quando se porta de um jeito ou de outro. Eu sempre digo que, para mim, a boa base de toda a gramática, de toda a linguística, é a interpretação, né? Então, você ter uma boa interpretação e treinar bastante a interpretação vai mudar completamente a sua nota no Enem, nas linguagens e também na redação, porque, sim, muitas pessoas não entendem ou zeram porque não conseguiram compreender a proposta da redação, assim como não conseguiram compreender algumas questões de linguagens aqui. Então, vou trazer para vocês logo, aqui nesse canal, algumas resoluções de questões de linguagem, tá? Me cobrem, depois deixem aqui nos comentários se você quer alguma questão específica. Obrigada por terem ficado até aqui. Então, esses top 8 temas do Enem que você tem que reforçar, né? Promete para mim que na próxima aula você já vem com tudo isso estudado de novo, de novo, de novo. Eu te encontro no próximo vídeo. Beijo, beijo.